Vamos aqui, uma configuração muito simples que sempre que alguém fala dá errado. Sempre que fazem aí pesquisa aí, sempre dá errado. Eu fiz um aqui, eu mesmo, sem precisar de vídeo, essas coisas aí, e consegui o programa APPSSPP. É um emulador de PSP, muito simples. Eu tenho o azulzinho e o gold. Configuração muito simples e tal. Tem vários jogos. Vou olhar a configuração pra você olhar aí. Os jogos, como fica. Modo, renderização com buffer. Pulo de quadro automático marcado. Forçar 60 FPS ou menos ajuda o marcado. Velocidade alternativa limitada 100. Chave de processamento nenhum. Ajustar-se a tela. Resolução de renderização 2x. Resolução nativa do dispositivo. Mapping desmarcado. Transformers de hardware marcado. Envelope de software marcado. Caixa de vértices marcado. Caixa de textura preguiçoso marcado. Manter textura modificada rápido, mas memória desmarcada. Desativar efeito mais lento rápido marcado. Qualidade de curvas, Slimmer, Bezier, baixa. Nível de escala, alto. Tipo de escala, XBRZ. Despotterizar. Filtro de anisotrópico. Filtro de textura, alto. Hack time marcado. Desativar teste de alfa rápido, opponent. O resto tudo marcado e mostra FPS, ambos. Áudio, dá pra ver aí. Sistemas, você pode olhar aí que fazer bem devagarzinho. Com esse volta o vídeo aí. Só isso. Valeu, eu não posso botar o jogo porque esse aplicativo meu não tem root ainda. Se eu tivesse o root, eu já tinha botado no jogo aí. Valeu!